Olá, queridos irmãos, boa noite, tudo bem com vocês? Agradeço a Jesus por mais uma vez ter nos concedido essa semana de muitas bênçãos, de vida e também por estarmos aqui mais no Santo Sábado para louvarmos ao nosso Criador. Antes de refletirmos nas palavras que tenho a compartilhar com vocês nessa noite, lembra que eu pedi para que vocês colocassem o nome de vocês, de suas famílias, de amigos, de pessoas que estavam precisando de oração para nós colocarmos em nosso livro para estarmos orando? Então vou compartilhar com vocês 3 nomes nesta noite para que vocês também orem por essas pessoas, para que vocês estejam em constante busca pelo Senhor, pelos nossos irmãos que estão fazendo esse pedido de oração porque precisam de Jesus em suas vidas. Então os nomes é de Riusa Ramos, Saulo Santos e Tânia Araújo. Esses são os 3 nomes que eu vou estar compartilhando com vocês nesse momento. Estejam em oração por eles, pelas suas famílias, pelas suas vidas espirituais, para que eles possam ser fortalecidos também pelo Espírito Santo. E antes de eu entrar na leitura com vocês nessa noite, vamos orar? Pedir orientação a Jesus neste Santo Sábado para nós fazermos somente a vontade dele e esquecermos o nosso eu, as nossas buscas que nós tivemos durante a semana. Oremos então. Pai Santo que estás no céu, agradecemos, Pai, pela vida que o Senhor nos deste. Agradecemos por todo o teu amor e também por tua misericórdia. E venho pedir, Pai, fé, que a nossa fé seja fortalecida mediante a nossa entrega dos nossos corações. Nós precisamos de Ti e sem fé sabemos que é impossível agradar a Ti. Fica conosco, que o nosso físico e o nosso espiritual seja fortalecido para que nós possamos estar um dia contigo no reino dos céus. Agradeço por tudo, em nome do Senhor Jesus. Amém. E as breves palavras que eu trago para vocês nesta noite se encontra no livro Vivendo pela Fé. É este livro aqui, no capítulo 8. Se vocês têm esse livro, vocês podem estar acompanhando comigo e vamos estar fazendo essa leitura, refletindo um pouco, para que nós possamos entender um pouco mais sobre a fé. E ela compara a fé com a nossa respiração. E é algo muito interessante. E o texto vem dizendo assim: mas o justo viverá pela fé, que fica em Romanos 1,17. Isso significa que toda a sua vida será de fé, como disse o apóstolo Paulo. Já estou crucificado com Cristo, e vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. Ou seja, o eu dele, tudo aquilo que ele buscava, tudo aquilo que ele queria por si próprio, já não era ele mais quem vivia. Era Cristo que estava fazendo por ele. Ele estava tendo as atitudes que Cristo queria que ele tivesse. E todo o eu dele foi crucificado com Cristo lá na cruz. E continua dizendo assim: e a vida que agora vivo na carne, vivo pela fé do Filho de Deus, o qual me amou e se entregou a si mesmo por mim. Que se encontra em Gálatas 2:20. Fé não é uma questão de momento. E se você acredita em algo hoje, está em dúvida amanhã, você não tem fé. A fé, ela não é algo passageira. Ela é algo contínuo. Nós não podemos hoje acreditar em algo e amanhã já não acreditarmos mais. Isto não é fé. A fé é um fundamento eterno que tem em nós por conta da nossa intimidade com Cristo. Cristo é quem fortalece a nossa fé para nós acreditarmos continuamente nele e nas suas obras, no seu caráter. Nós não podemos ter aquela fé que um momento acredita, naquele outro momento não acredita, que fica em dúvida sobre as verdades que nos é apresentada. A fé é um fundamento eterno que tem através da nossa intimidade com Deus. Nós não podemos um dia acredito, naquele outro não acredito, hoje estou com dúvida, amanhã com dúvida, sobre o que nós realmente acreditamos. A fé é um fundamento, ela é uma base para nós acreditarmos no verdadeiro caráter de Cristo. E se você tem dúvidas sobre o que você acredita, sobre o caráter de Jesus, você precisa de ter mais intimidade com Ele para que suas dúvidas sejam sanadas. E o texto continua dizendo assim: aí entra a comparação da fé com a nossa respiração. Você vive através da respiração, ou seja, você respira.
A sua vida é com base na sua respiração. Não é possível viver se respiramos em um dia e deixarmos de respirar no dia seguinte. Se hoje eu estou respirando e amanhã não, não é possível viver dessa maneira. A respiração, ela é algo contínuo de todos os dias. E podemos ver que nós não pensamos que estamos respirando. É algo muito natural. A fé, ela é assim também. Nós não devemos pensar, analisar. É algo que já tem que ter dentro de nós por conta da nossa intimidade com Cristo. E o texto continua dizendo assim: assim que você parar de respirar, deixará de viver. Assim também é com a fé. Quando sua fé cessa, sua vida justa cessa. Ou seja, quando você tem dúvidas, quando você para de acreditar, aquilo tudo que é justo e bom dentro de você, que é através, mediante, né, de Jesus, cessa também. Já não é mais possível ter algo de bom dentro de você, ter algo de justo dentro de você, por conta de que você parou de acreditar em Cristo, parou de acreditar em seus feitos. E o texto continua dizendo: se exercer fé com a mesma frequência com que você respira, será justo enquanto viver. Se você exercer fé todos os dias, a todo momento, você será justo. Porque você vai estar ali intimamente com Deus todos os dias, a todo momento. E aquilo que é de bom em Cristo será bom em você. E o mal vai ser dissipado, vai ir para longe, não vai mais habitar em você. As suas obras, as suas escolhas já não vão ser mais as mesmas. E somente aquilo que é de bom, que há no verdadeiro caráter de Jesus, vai transmitir através da sua vida os atos bons, a luz que vem de Jesus. E o mal vai ser dissipado totalmente do seu coração. E as pessoas à sua volta vão olhar e vão falar: aquela pessoa está na sua vida fazendo aquilo que ela acredita. E você vai ser luz a muitas pessoas ao seu redor. Que nós possamos um dia chegar a dizer como Paulo disse: o meu eu está crucificado com Cristo lá na cruz e somente Ele vive em mim. Estarei em oração, meus irmãos, para que vocês estejam com a fé somente alicerçada no verdadeiro caráter de Jesus. Que vocês não tenham dúvidas de que um dia estaremos com Cristo lá no reino dos céus, morando com Ele longe desse mundo de pecado, esse mundo de escuridão. E se você deseja que o seu nome seja colocado no nosso livro de oração, coloque aqui. Nós estaremos orando para que vocês também estejam fortalecidos em Cristo Jesus. E não se esqueça que temos um encontro amanhã às 11 horas. O nosso culto divino trará mais luz a vocês que têm dúvida do verdadeiro caráter de Jesus. Venha assistir conosco. Compartilhe com seus familiares, com seus amigos, com seus vizinhos, para que eles também encontrem Jesus. E não se esqueçam de orar por nossos irmãos, Riusa, Saulo e Tânia, para que eles também possam ser fortalecidos pelo Espírito Santo. Um grande abraço, meus irmãos. Um feliz sábado e fiquem com Deus. IAG, juntos avançaremos.